Bom, já demos tudo. Como você vê aí, nós já lixamos, né? Deu uma lixada legal na varanda, né? Pra tirar todos os defeitinhos. E o que a gente tem é isso aí. Varanda com piso preto, de cimento alisado, queimado. Nós já estamos aplicando a cera. Olha que bacana, tá ficando cera. Olha a diferença, gente, da cera. Passei cera naquele quadrinho, só fazer um teste. Agora, como tá todo empoeirado, eu vou dar uma lavada, né? Jogar bastante água aqui para limpar, deixar secar e aplicar nova cera. Ó, a parede bonita, essa parede aí. Beleza, então. Vamos lá, então. Vamos terminar isso aí. Beleza, olha só como já demos uma lavada, né? Agora vamos esperar ele secar para começar a aplicar a cera. É isso aí, é o que você está vendo aí. Esse é o piso de cimento queimado. Ficou bonito, hein? É, para mim aqui ficou bonito, eu achei bonito, ficou legal, bacana. E com certeza você é você mesmo aí, ó. Aí sentado que está assistindo, com certeza você também está achando legal. Valeu? Vamos lá então aplicar essa cera aí. Acompanhe comigo. Vamos. Olha o macaquinho. Aproveitei aqui, peguei um macaquinho passando aqui em frente à minha varanda. Olha, bacana. Tchau, neguinho. Tchau. Bom, pessoal. Já lavei a varanda, né? Tirei toda a poeira. Você observa que eu já apliquei uma cera. Ó. A cera é o seguinte, a cera, você tem que usar a cera incolor. Vou botar ela mais ou menos aqui. A cera incolor, líquida ou pasta. Você tem que aplicar a cera, né? Deixar ela secar pelo menos uns 30 minutos. Tá ficando bom, hein? Gostei. Depois você vai usar estopa para aplicar a cera, né? A estopa, ó, já tá lisinho. A estopa, o melhor material que tem é a estopa. Depois você vai dar uma polida aí, né? Eu vou usar aqui uma furadeira com uma bucha na ponta aqui que eu fiz aqui. Eu mesmo bolei isso aqui. Existe aí, né, nas lojas aí, né? A boinazinha, né? Toda peludinha. Existe também máquina de polir, mas não tem precisão. A furadeira, ela faz tudo. Então vamos dar mais uma picada de cera nessa área aqui. Pra gente começar a fazer essa etapa aqui, né? Pra ver. Pra começar aí, né? A apresentar um brilho aí, né? Mais uma dica aí, um aviso. Toma muito cuidado porque fica muito liso, hein? Se você botar um pano em cima e de repente pisar. E não se cuidar, você vai direto pro chão. Beleza, então. Vamos lá. Então aí, vamos. Uau, parede bonita essa parede, hein? Ficou bacana. Minha filha que fez. É isso aí. Essa é a cera. Vamos espalhar ela. Thank you.
Vamos dar uma polida nela aí, na parte que já está seca. Apresentando brilho, essa é a primeira mão ainda de cera. Tá. É necessário uma segunda e uma terceira mão, depois de mais um tempo, né? E cada vez mais, né? Vai aplicando cera, de vez em quando, dando uma cerinha, para ele ficar um espetáculo mesmo. Então tá aí o que a gente tentou fazer até agora, né? Dando uma polida aí no piso de cimento queimado para ficar bacana mesmo. Beleza, então, valeu. Obrigado a você que assistiu o vídeo. Um abraço. E vamos lá, né? Faz um aí, né? Faz aí que vai ficar bacana aí na sua varanda. Vai ficar bacana aí na sua área de serviço, no seu quarto, na sua sala. Beleza? Valeu. Tchau.